pode ser, precisa não? Liga sim. Não quer que liga, tá fazendo o quê? Tá bom. Abra bonitinho voando, viu? A Letícia é pra mulher. Você só não podia estar fazendo curso de computação, podia, alguma coisa assim? É uma aberração. Bárbara, que é a fantasia. Não, é uma aberração. Eu sou mestre dele, então. Quer consertar o universo. Não, não existe, né, Letícia? Virou, hein? Pelo amor de Deus. Ó, eu fui até a faixa roxa. E rio bonito, hein? Eu fui até a faixa roxa. Consertar o universo. Eu fui até a faixa roxa, Juba. Então eu sou mestre. Não, pode isso. Aí é bonito ali na estrada. A água do você cachorro, passa, acabou a água do você cachorro. Você passa na estrada ali, vê que ela pode dois lá te largar. Eu sou mestre Sam. É ele. Sam. Entendeu? E essa aqui dando crise, porque não tem nenhum ataque. Uma vida de tranquila, podendo ir até pra puta que pariu, sem prisão nenhuma, tá? É, arrumar sarna pra se coçar. E mal toda passado. Toda mulher tem vontade de ter um filho. Ó, foi uma coisa. Não se preocupa não, sou eu. Não se preocupa não, sou eu. Tem vontade de... Agora não é tem vontade de ter um filho. Seu carro não foi pobre. Ai, que vai ficar aí com o João. E aí fica assim. Olha. Ah! Eu não vi. E aí, olha. Aí ela... Boa!
Mano, meu dedinho lá na frente. Eita, lá. Rolou uma mal putaria. Mas e o que? Porque a galera, a gente tende a ficar obsoleto, desinformado dessa quantidade de coisas que aparecem na vida. É lógico. Porque você tem que dar atenção ao trabalho, à sua atividade, então você para de dar atenção ao ambiente. É muito bom. A mulher foi, olhou branca de neve, achou. Nem branca de neve. Tô de ontem pra engraçada aí do médico, que ela foi. Eu era barato, pegava 3 dias por dia. Ela era desse nível? Era, toda dia. Ela só sumiu. Doutor Wagner, boa. Diz que ginecologista. Ele sabe onde ele foi? Ele foi dentro daquela grama dele. Tô.